Fala, rapaziada. Bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que vocês estão assistindo esse vídeo. Pesca em Família Aracaju SE. Hoje aqui na Rua da Frente, numa modalidade diferente. É uma gincana que a galera organizou aqui. Quero mandar já um abraço para o Cosme do Cantinho da Pesca, a loja de pesca aqui. Vocês que é pescador da região, quer comprar material de pesca, é só ir lá no Cantinho da Pesca do amigo Cosme. Mandar um abraço também para Neném. É Neném e Cosme que está organizando essa gincana. Hoje, sábado, dia 11 de maio de 2024. E a gincana vai começar já, né? Eu estou aqui no setor 6. Hein? Setor 6 são 50 setores, 50 pescadores, cada um com duas varas. Uma vara aqui, outra vara aqui. Breno também está lá embaixo. O Breno está no setor 18, lá embaixo, depois daqueles monumentos lá. E é isso aí, galera. Nós estamos aqui na tentativa que Deus venha abençoando cada um de nós, cada um dos 50 pescadores que estão aqui hoje, que Deus venha abençoando, nos protegendo. O importante é a segurança, né? A brincadeira, né? Que seja tudo tranquilo, né? Também, galera, quero me solidarizar com os irmãos gaúchos, os irmãos do Rio Grande do Sul, né? Que está passando por um momento muito difícil, né? Muito difícil mesmo. Já quero mandar aqui minhas solidariedade, né? Porque a gente não tem condições de ajudar de outra forma, mas a gente ajuda em oração. Vamos fazer correntes de oração, clamando a Deus as suas misericórdias por aquele povo que está passando por uma prova muito grande, né? Mas para a gente ser aprovado tem que passar por a prova. Então um abraço para todos vocês do Rio Grande do Sul. E é isso aí, galera. Qualquer coisa que aparecer a gente mostra para vocês. Vai começar agora 3 horas. Meu relógio está um pouquinho adiantado, mas está em cima da hora já para começar. Beleza, galera, valeu, valeu. E a chuva começou. Boa tarde, boa noite, bom dia. Não sei que hora vocês vão ver este vídeo, né? Então estamos aqui em mais uma gincana aqui na Rua da Frente, né? Próximo ao centro de Aracaju, Sergipe. Aqui Breno, que vai participar. Eu vou ficar só como ajudante, né? Porque não pode também muita coisa. Tá ali, aqui é o cantinho que ele vai ficar, que é o 18, né, Breno? Então eu vou filmar um pouquinho aqui pra vocês dar uma olhadinha, né? Ali já começam alguns pescadores já. Aqui. Porque Breno ficou um pouco distante, né, do pai. Ele ficou no 6 e Breno no 18, porque essa gincana é individual, não é em dupla, né? Mas vamos que vamos, né? Vamos torcer aí por todos, né? Aí mais um pescador. Aí. Vamos mostrar aqui para vocês verem. A água não tá essas coisas todas, né? Vou mostrar aqui um pouco para vocês verem. Tá um pouco suja, mas, né? Chovendo, galerinha, chovendo bastante, né? Mais um pescador aqui já arrumando material. Chovendo bastante. Não sei como vai ser embaixo de chuva, mas pedir a Deus, né? Que dê tudo certo para todos. Mais um aqui. Já arrumando material já. Já deu tudo certo. Oi. Mais um aqui. Tô a galerinha lá, aqui. Pescadores VIP. É, viu? Sim. Vamos que vamos. Vai deixar aqui. Daí a galera super animada. Isso é bom, né? Isso é bom que incentiva até quem tá meio tristinho, né? Acaba até incentivando, até porque chovendo, um pouco frio, né? Mas vamos que vamos. Aqui mais um. Já arrumou o material dele, já. Também. Tem mais alguns. Esse lado aqui tá mais cheio do que o lado de lá que Breno tá. Também ainda estão chegando, né? Aqui é o famoso aqui. Pega nada. Ô, oh, meu Deus, pega, vai pegar sim. Com certeza. Pega sim. Aqui, ó. As equipes já estão aqui. A todo vapor. Já?
Já começou? Já é 3 horas. Valei-me! É, faltava tão pouquinho, já deve ser mesmo. Eita, galera, já começou. E aí, galera, vai dar início aqui. Já pode o primeiro arremesso aqui. Que Deus venha nos protegendo, nos abençoando, né? Vamos para o primeiro arremesso. O chefe Neném ali autorizou já, então vamos para a pescaria, né? Vou começar com o arremesso aqui, não tão longe, né? Para a gente ir caçando o peixe, né? Decorrer da pescaria a gente vai se adaptando. Já começou, galerinha. E vamos que vamos. Vara na água, vamos que vamos. Olha ele aqui já. Aí, tá vendo? Prontinho. Pronto, quase. Olha lá, já começou arremessando. Já começou. Já pode começar? Já deu a hora. Vamos aí, embora. Eita Deus! Coisa boa! Vou arremessar outra vara aqui. Tá chovendo, galera. Vai sempre ficar um respingozinho na câmera, né? Mas vamos aqui. Para arremessar outra vara aqui. Olha o neném aí, o organizador. É correria, correria. É isso mesmo. Indo mais lá na frente é o comércio, o centro. Tem um jovenzinho aqui. Aí, galerinha. Ficou um pouquinho distante, né? Aí. O esposo tá ali. Mais um pescador. Correria, galera. É a esposa ali, ó, tá? Tá com o Breno lá embaixo. Começar a segunda vara. E bora que bora. Esperar a pancada com fé em Deus. Com a graça de Deus vai dar certo aqui. Aqui é o 6. E aí? Como é que tá aí as coisas? Bora. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Tem mais aqui. Todo o percurso aqui. Mais um aqui. Vamos que vamos. Boa sorte. Mais uns aqui. Foram, se eu não me engano, 50 participantes, né? Se eu não me engano. Foram 50 pescadores inscritos. Então, praticamente foi essa avenida aqui toda, praticamente. Mais um aqui, olá, boa tarde, boa sorte, boa tarde, boa sorte para todos. Para o canal Pesca Família. É nós. Aí, mais um aqui e mais lá na frente ainda tem pescador, mais lá na frente ainda tem mais. E eu vou encerrar por aqui para o vídeo não ficar muito longo, né? E vamos, que já iniciou. Eu vou ficar lá para auxiliar a Breno, né? Até já. Qualquer coisa nós mostramos para vocês. Bora. Vamos só esperar agora o bruto bater. Valeu, galera. Qualquer coisa a gente... Olha, já deu um sinalzinho aqui, galera. Olha. Já bateu aqui, ó. Já deu um sinalzinho aqui. Deixa eu ver. Deixa eu bater mais. Deu um sinalzinho aqui. Deixa eu ver, qualquer coisa vai mostrando aí. Vou recolher aqui pra ver se já ficou alguma coisa. Tem negócio de trabalhar bonito não, né? Só recolher o mais rápido possível pra não perder tempo. Tá vindo um pouquinho pesado, né? Ó, já vem alguma coisa ali, galera. Tá vendo o dublê já, ó. Não sei o que é, mas já vem dublê aqui já, ó. Ó, já vem dois já, ó. Os primeirinhos já veio. Já veio um dublêzinho aqui, ó. Pode demorar não, galera. É um mero gato.
e uma tramitarazinha. Era o gato tramitara. Isso aí, vamos estar aí e mandar pra água. Valeu, valeu, galera. Galera, já bateu aqui novamente. Já ficou, já ficou. Já ficou mais um peixinho, viu, galera? Já ficou mais um peixinho. O negócio tá bom, graças a Deus. Ó, já vem lá. Mais uma tramitara, me parece. Isso é maiorzinho. É, soltou, ó, bem ali, rapaz. Ó. Soltou bem ali, galera, ó. Ô, filha da mãe, eu vou puxar um pouquinho mais devagar da próxima. Olha aí, galerinha. O Breno pegou aqui um barbudinho. Esse aqui tá mais que valendo, ó, um tamanho bom, né? E deixa eu filmar aqui. Que ele pegou aqui também, mas disse que tá valendo, né? A gente colocou aqui separada essas cobrinhas aqui, né? Duas cobrinhas ele pegou também, né? E vamos que vamos, né? Estamos aqui. Oi, galera, bateu mais um peixinho aqui. Ver aqui o que é, quem é, né? Mas como é gincana, seja qual for o peixe, tá valendo. Tá, vem ele ali, olha ele, olha, vinha outro atrás, olha ele aí. Eu não sei que peixe é esse, né? Eu não sei, mas tá valendo. Vamos que vamos, vamos pra mais. Vinha até considerável na vara verde ali. Não sei se ficou. Deixa eu ver se mexe mais ali. Uma batidinha até considerável aqui. O baiacu já me comeu o anzol aqui uma vez. Pegou na pedra lá. Muita pedra aqui, viu? Grudou na pedra lá fora. Atrapalha bastante a pescaria. Grudou grudando dessa vez. Agora o bicho pegou, galera. Uma coisa pegou e levou pra pedra. Vou dar um tempinho aqui pra ver. Deixa eu vou deixar aqui e vou lá na vara branca. Bateu lá na branca. Bateu aqui na branca, galera. Já veio aqui. Ficou alguma coisa aqui, né? Será que ficou? Não sei, vamos ver, né? Se ficou é peixe pequeno. Ficou, vem um peixinho ali. Ficar devagar para não soltar. Uma salarinha pequena. Mas tá valendo tudo, é competição, então tem que levar. Tem que levar, não tem jeito. E aí, galera, batendo aqui na vara branca aqui de novo. Vê se ficou. Acho que ficou um peixinho, mano. Ficou um peixinho, tá vindo ali. Salarinha. Salarinha pequena. Olha ela, ela aparecendo.
Tá valendo tudo. Valeu, valeu, galera. Sempre na boinha. Aí, galera, batendo aí de novo. Batendo de novo. Vamos ver. Vamos ver se ficou dessa vez. Ficou. Essa parece que é maiorzinha. Parece que é maiorzinha. Olha. Tá mais fortezinha essa, né? Olha, aumentou. Olha, olha, olha. Tá brigando bem, galera. Olha. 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 Essa tá melhorzinha o tamanho. Já tá crescendo, viu? Já tá aumentando já. Essa já melhorou, viu? Tá crescendo já, graças a Deus. Olha, galera, na vara verde ali, ó. Vai arrastar ali, vai arrastar. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se ficou. Ficou, galera. Ficou. É a sua linha, né? Ah. É a linha do parceiro aqui. Tá batendo. Esse é no meio. É, esse peixe aí é no seio. É. Mas eu acho que vem peixe no meio. Acho não, vem peixe no meio também. Salve logo o seu aí. O meu vem peixe grande aqui. É. Salve logo o seu aí, pronto. O meu vem. O meu tem um peixinho grande aí. Se não sair, eu acho que não vai ficar não. Vou puxar na mão. Vou puxar na mão aqui porque é peixe, é um peixinho bom aqui. Vai ter que ser na mão mesmo. Quem embolou as linhas aqui. Vamos na mão, não tem. Tem de um jeito, vai de outro. Tá vindo ali, olha o que é, olha. Olha ele aparecendo. Ele vem girando, Pokémon monstro, né? Olha. Levantar aqui com cuidado para ele não engolir. Pokémon bom. Né? Olha ele chegando. Olha. Tudo. Olha, galerinha, bateu aqui, viu? Vamos ver o que é, o que é. Olha, vem ali já, o bonitão, olha. Vem um bonitão aí, um papaterra. Papaterra, tramitara. Tramitara, segundo grande. Tramitara. Bonita ela é, viu? É. Dá um belo de um frito, viu? Mas vamos que vamos. O peixe tá vivo, é claro, tá. Mas tá não! E vamos que vamos, olha ali, galerinha, oh, como tá bonito ali. Não é só bonito também, não. E, né, já tá começando a escurecer. E ali acendeu as luzes, ó. Ficou bem bonito. E vamos pra mais. É, galera, estamos aqui, viu, na luta, na expectativa. Quero mandar um abraço aqui para o Fábio e a Mariana, passaram aqui agora nos prestigiando, né, inscrito no nosso canal. Sempre é gratificante para nós, né, quando passa alguém que fala com a gente. Valeu, meu irmão, um abraço para vocês, Fábio e Mariana. Deus abençoe. Valeu, valeu. Vamos atrás de peixe. Galera, o vizinho aqui bateu, pegou um bonzinho aqui, tá brigando aqui. Tem um peixinho melhorzinho aqui, viu? Qualquer coisa aqui, se precisar, a gente ajuda. Tá vindo ali já. Isso é maior. Camuru. É o camuru. Ali é o camuru, vale também, galera. Tá valendo também. Olha aí, ó. Embolou, foi tudo. É, galera, a noite tá caindo já e nós continua. É, a competição aqui foi de 3 da tarde até, foi até as 21 horas, das 15 às 21, né? Tá, já são 5:30, tá escurecendo, né? Aí, galera, já é noite e bateu um baita peixão aqui, viu? Não sabemos ainda o que é, mas tomou linha até umas horas. E vamos que vamos. Não dá pra ver. Até que dá pra ver, né?
Não tá tão escuro não, dá pra ver. Vamos que vamos. Cuidado aí, se der pra descer mais um pouquinho é melhor, viu? Viu, Brian? Vamos que vamos. Cuidado aí, tá pertinho já. Ó, já tá. Cuidado. Cuidado, viu? Cuidado, segura aí. Olha aí uma caranha, pessoal. Calma, gente. Tenha calma. Vai conseguir, em nome de Jesus. Ajuda ele aí. Minha vara. Meu pai, solta a vara, solta. Segura. Tá cortando a mão dela. É um passaguá aqui. Cuidado com a boca dela. Meu Deus do céu. Que alvoroço, Jesus! Cortou a mão. Brian cortou a mão, né? Que ele puxou na linha. Olha aqui, gente. Mas valeu a pena. Olha o tamanho do troféu. Olha aí. Esse Deus é maravilhoso, né? Quase soltando. Quase soltando. Bem na pontinha, mas para a honra e glória do Senhor, ele conseguiu. Eles conseguiram, né? Na verdade. Toda a briga do mundo. Eles ali. Cortou, mãe? Cortou um pouco aqui o dedo por causa da linha. Tem remédio ali. Olha aí, galera. Olha o troféu. Olha aí. E vamos pra no mais. Hein? Ainda falta duas horinhas ainda. Duas horinhas ainda pra terminar. Ainda tem muita ainda. Ainda tem muita ainda. Vamos que vamos. Aí, galerinha. Bateu mais um peixinho aqui. Vamos ver o que é. É aquele famoso camuru, oi. Oi. Mas tá valendo também. Oi, o bicho é brabo. Vamos que vamos. E ainda falta mais uma hora e alguns minutos. Tá? Eita, mais um peixinho aqui, galerinha. Olha, batendo na outra, Breno. E é? Ah. Como você tá parado? Ah, vai lá, vai lá. E lá já estamos nos últimos. Olha, um bagrão. Já estamos nos últimos minutos. Faltam menos de 6 minutos para encerrar. Galerinha. Vamos que vamos. Vamos que vamos, ainda dá tempo, viu? Fiscal, ainda dá tempo. Ixi, eu deixei aqui solto, olha. Olha, tá vendo? Vamos que vamos. Cadê o Brutão? Ele aqui, o Brutão. Agora que tá aparecendo, né? Vamos que vamos, ainda falta. É, galera, o peixe tá difícil. Ninguém tá pegando nada, nada, nada mais. Tá difícil, já são 8h40, já termina. Tá descendo muita sujeira aqui no rio aqui, tá descendo uma ilha de mato, tá descendo ali, ó. Muita sujeira mesmo, devido às fortes chuvas, né? A água tá misturada, é porque não dá pra ver direito, tá escuro. Mas a água tá totalmente misturada, água doce com água salgada, e tá difícil aqui, mas a varinha tá ali ainda, né? Um ledzinho verde na ponta. A outra tá ali, são já 8 e falta 15 minutos só. Tá bom, vai aparecer um grande já, se Deus quiser. Oi, galerinha. Eu já botei lá, né, então, né? Tem que pegar lá. É, pra fechar com chave de ouro. O último peixinho. O último, porque já encerrou. Já são 9 horas. Já fechou, já encerrou a gincana. Quem pegou, pegou. Quem não pegou, não pega mais. Tá vindo ali já. Pegou o bagre, foi? É um bagre. É um bagre grande, é uma salada. Vamos que vamos. Com calma. Tá querendo correr. Aí, vamos ver quem é. Vamos ver quem é ele. Okay. É o famoso bagre. Barrigudo é ele, viu, galera?
Olha aí mais um. Agora que começou a surgir os bagres, viu? Já quando encerra a gincana, agora não dá mais. Fosse mais cedo, né? É. Pronto. Já foi. Agora vamos a... Não, deixa eu ver, acho que eu tirei. Agora desmanchar o material, né? A maioria do pessoal já desmanchou, já foram pro ponto da contagem, né? E vamos que vamos. Lá a gente mostra mais pra vocês. E o fiscal? Olha o fiscal aí. Esse fiscal é top, viu? É nóis! É, galera. A pescaria encerrou já. São 9 horas, 9h05. Então já terminou. Agora a gente vai pra parte da pesagem ali, que é ali na frente. Já tô com o equipamento aqui pronto já. Meu setor foi o setor 6. Tá aqui. Setor 6. Tudo limpinho no padrão, como tem que ser, né? Limpei tudo aqui, toda. Eu fico quase que não sujei nada, mas o que eu sujei aqui, limpei tudo. Meu setor aqui, o setor 6, tá como tem que ser, como o pescador tem que fazer. Pescou, fez alguma sujeira, alguma coisa, recolhe o lixo. Vamos lá pra pesagem, que é lá embaixo. Já já a gente mostra mais pra vocês lá. Quilo 560. 15,60 o próximo, viu? Vai, vai. 1,560 1,560 Não, 15 quilos não. 1,560 Rasga a bolsa, não tem mais nada. Bota aí no chão, sai embaixo. Sai embaixo, passa o braço. Tem um detector de metais aqui, viu? Isso aqui foi de Marcos. Marcos. Marcos Praiano. Senhora, próximo peso, viu? Um quilo, deixa parar a balança. 1,805 1,805 Aqui não altera. Tá parado ou não tá? 2,555 2,555 Um pampo e uma pampa. 2,555 Esse é o maior, né? Vai, rasga ela aqui, rasga ela. Não, peraí que o dono desse aqui pediu pra levar. Peraí, viu? Joga o chão. Desse não pode deixar aí, não. É? Pronto, já joga o chão. Sivaldo. Da bolsa, bota aí da bolsa. Bota aí, por favor. Pronto, Sivaldo. Continuando aqui. Primeira raia aqui. Tem duas aí, né? Não sei quem é, também apareceu o dono. Ah, tem do rabo? Ou é um rabo só? Dois seiscentos e dez. Vamos ver agora, peraí, deixa eu virar aqui que nós vamos ver o nome. Acho que é cobre. Ei, a cobre fica aí, viu? Cuidado, você não tirou os parados. Essa é a de cobre. Tirou. É a de cobre, deixa aí. Por favor. Vá, vá. Acho que é a de cobre. Corre!
Olha ele ali. Vamos, vem pegar seu negócio. Vem pegar seu negócio. Vem pegar seu negócio. Já peguei, já. Tem muito peixinho pequeno aí. 2,770. Cara de pesca de tarrafa. Vamos lá. Aí, Pedro. Bateu um carro lá. Volta. 2,770. Nenê, você tá aí? Eu tô concentrado. 1,625, 1,625. Eu perdi um peixe mais de 10 quilos. 1,645. Deve ser muito? Não, é pequeno. Deixa essa saguara aí, é do meu aí, deixa essa saguara aqui. Não, só essa mesmo. Essa bota lá na bolsa. Essa tá pequena. Que é Solon aí. Pelo peixe. Solon. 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 Vagabundo. Ei, rapaz. Falta o jogo. Ninguém quer ser o pô. A balança aí. Olha o peso do Breno aí. 4 quilos. Peraí, deixa estabilizar. 4,95 kg. 4,95. Esse peixe a gente leva, viu? Breno. É o menino da Breno. Esse Breno. Esse, tira aí só uns Pokémon que tem aí. Não, Pokémon não tem não. Não, os camuru. Essa bichona, deixa ela aqui. Não, aí pode botar lá, pode botar. Pronto. Aranha boa aí. Boinha, né? Nossa. 2 quilos. Deixa estabilizar. Se ali tiver um menos de 4 quilos, você fica em terceiro. Cada tem 3 bolsas. Gepeu! Gepeu! Arraia! Gepeu! Quem vai querer, cara? Gepeu! Gepeu! Eita, moça! Ali tem muito peixe lá. Gepeu! Levou? Essa cara aí, essa aí no camarão. O filé tá aí. Deixa eu estabilizar. Joga esse na água, tá vindo. Aquele Jubinha. Jubinha. Será que é aquela hora? Vai lá. Tá chegando lá. Falou o quê? 4,230.
O maior foi quase 700, foi? Separa! Calma. Peraí, calma. 6 quilos. Calma, deixa estabilizar. Peraí, 6,380. 6,380. Calma aí. Vamos conferir o peixe, né? É, bora. De volta do Siri. De volta do Siri. Olha o Virula. Bota aí, campeão. Primeiro lugar. Eu não falei isso. Caiu muito tamuru aí. Bota um. Olha lá, para. Só para poder seguir o protocolo. É, galera, é isso aí. Valeu, Camuru. Você come, você come? Não come, né? Agora tem que aprender a comer, porque ele deu. Ele te deu. É. A cara também vai. Se quiser filmar aí, filho. 12,200, 1,400 e 900. Edna, por favor. Cosmo, cantinho da pesca. Ofereceu as duas mulheres. Ou não, a mulher que ganhou. Foi vocês duas. Você deu pra ela. Não vou dizer o peso da mentira. Tá aqui, ó, uma vara de presente. Como da feminina. Participou, ganhou. É isso aí. Meu. Obrigada. Agora entrega o kit. Vai embora, vai lá. Tem 20 aí. Tem 20. Tem pix. Vai. Sim, bota, vai entregando, filho. Vai entregando os prêmios que eu ir filmando. Você vai entregando. Sétimo foi Sivaldo. Seu Sivaldo tá presente. Sétimo é o Juba lá que vai garantir. Lá. Não, vamos lá, bora. Filmando? Sim. Seu Sivaldo é o sétimo colocado, receberá uma balança digital, patrocínio Juba, Jubinha. O cara ali. Valeu! Sétimo colocado. 2,550. Ainda levou, pega a lança. Valeu, mano. Receberá o... É dois. Come por sexto colocado, com 2,610 kg, receberá um almoço no carro, restaurante. Com a esposa. E mais as pessoas. Com direito de açúcar e refrigerante. Tchau. Valeu. Vamos lá. Agora o... Meu Valdo está presente. É o quinto, né? É. O quinto. É amarela. Quinto colocado, seu Walter, com 2,770 kg. Recebe o aval do cantinho da pesca. Obrigado, valeu. Pô, paciência, a gente tenta organizar, viu? É isso mesmo. Quarto colocado. Quarto colocado, com 4,95 kg. O pivetão Breno, filho de Salão. A parte que entrega pra ele aqui, ó. O quarto colocado. Agora é o Todd. Agora é o Todd. Do terceiro pra baixo é o Todd. É o Todd. É o Pix. É o dinheiro. Tô vendo o dinheiro. Ninguém viu. Tenta o bolso lá do fundo da poupança. Terceiro colocado. Terceiro colocado é o senhor Luciano. Eu pensei que era segundo. Senhor Luciano recebe R$900 em virtude de seu terceiro colocado. Eu vou contar o dinheiro com ele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. R$900, Luciano, recebeu. Oi, o almoço que tá... O churrasco.
Segundo colocado. É? Segundo colocado. Ninguém conhece. Me parece que é. Jubinha! Jubinha! 4,740 kg! 4,740 kg! Gincana do neném, viu, pai? É federal! Conte mil! Conte mil! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Com 400 aqui. E 400 milhão! Moral! Veio o salário mínimo! Não, meu pai! Valeu! Moral, pai! É isso aí! Aqui dá pra consertar minha vaga! Agora vai para o campeão! Campeão, campeão! Ele vai dizer o nome, né? Vai poder todo mundo aplaudir também, né? É, sim. O primeiro colocado é Marcelo com 6,380 kg. Valeu! Valeu, Marcelo! Primeiro e segundo! Bora! Comandou das costas! Valeu! Voltei! Eu tô igual a papagaio de pirata. Já tá me cobrando aqui, velho. É isso aí, é comissão. Veio receber o dinheiro, velho. Tem que ter pra não ter erro. Meu Sergipe perdeu hoje, mas é melhor ganhar aqui. Não tem problema nenhum. Eu vou ganhar amanhã. Se Deus quiser. Cadê o terceiro? Quem é o terceiro? Vem, Luciano. Estamos juntos aí. Ninguém me chama de seu nome, porque o cabelo é branco, mas eu tenho 25 anos. Primeiro, segundo e terceiro. Aê! Cadê o quarto e o quinto, Sérgio? Aqui. Exatamente. Cadê o quarto? Breno. Ei, cadê o quarto lugar? Quarto lugar! Cosme com o prato do rango! Aê, Marcelo, garantiu o meu, hein? É isso aí, mano! Deixa eu pegar a vara aqui. Fica aí, o quarto. Cadê a vara? Vamos bater o dinheiro. Quem é o quarto lugar? Já vem, Breno. Pega a vara. Pega a vara dele. Vai ser a foto de casa. Vai acostumado agora. É isso aí, galera. Assim a gente finaliza a nossa gincana aqui. Graças a Deus, foi bacana demais. Bem organizada, graças a Deus. Parabéns para o Cosme e o Neném, que foram os organizadores. E até uma próxima aqui, com fé em Deus. Valeu, galera. Até a próxima.